sexto colocado é o Motorola Moto E7 Plus. O Moto E7 Plus é um dos celulares novos lançados da Motorola, e no momento atual o preço caiu bastante desde o seu lançamento, e essa nova versão teve muitas evoluções com relação aos modelos anteriores. O ponto principal do E7 Plus é sua bateria enorme de 5.000 mAh que vai durar mais de 2 dias tranquilamente longe dos carregadores. Ele também tem uma performance muito boa para jogos intermediários, principalmente para o Free Fire e o Call of Duty. E a grande surpresa desse modelo é que ele é muito parecido com o Moto G9 Play e vem com a mesma câmera traseira de 48 megapixels, que tem um desempenho excelente para fotografias. Ele tem um design com nota em gota, uma tela de 6.5 polegadas IPS LCD HD+, tem um sistema Android 10, 4 GB de RAM e 64 GB de armazenamento, e aceita cartão de memória. O processador é um Snapdragon 460 de 11 nanômetros octa-core de 1.8 GHz. Tem a GPU Adreno 610, a pontuação no AnTuTu de 138.156 pontos, uma bateria de 5.000 mAh, câmera de selfie de 8 megapixels e duas câmeras traseiras, uma de 48 e outra de 2 megapixels. O USB é um micro USB. E a loja está com o melhor preço no mês de novembro na Black Friday, é a Submarino. E seu preço está por R$ 1.115,07. O link está na descrição para todos os inscritos do canal G Tecnologia. O quinto colocado é o Asus Zenfone Max Pro M2. Temos aqui na quinta colocação um celular para quem ama Asus. O Max Pro M2 é uma excelente opção para quem não quer investir muito e quer economizar um pouco. Apesar de ter um design considerado como um Note antigo, ele ainda é muito bonito e se encaixaria perfeitamente nos requisitos que muitos procuram em um celular intermediário. O ponto que mais se destaca nesse modelo é sua bateria enorme de 5.000 mAh que vai te entregar um tempo de tela incrível longe dos carregadores, e ainda conta com uma versão de 128 GB, um pouco mais cara que modelo de 64 GB. O ponto negativo fica só no quesito do seu cabo de dados ser ainda um micro USB. Ele tem um design Note antigo, uma tela de 6.26 polegadas IPS LCD Full HD+, tem um sistema Android 9, 4 GB de RAM e 64 GB de armazenamento interno, e aceita cartão de memória. O processador é um Snapdragon 660 de 14 nanômetros de 2.2 GHz. Tem a GPU Adreno 512, a pontuação no AnTuTu de 114.300 pontos, tem uma bateria de 5.000 mAh, tem uma câmera de selfie de 13 megapixels e duas câmeras traseiras, uma de 12 e outra de 5 megapixels. E a loja está com o melhor preço no mês de novembro na Black Friday, é a Amazon Brasil. E seu preço está por R$ 1.149. O link está na descrição para todos os inscritos do canal. O quarto colocado é o Motorola Moto G8. Sem dúvidas nenhuma, essa foi uma das melhores opções de celular intermediário no ano de 2020. Você conseguirá jogar vários jogos pesados sem problema e sem travamentos. Então, é uma opção ideal para quem ama os jogos e não quer gastar muito. Você pode ficar tranquilo que nas tarefas básicas ele também não vai te deixar na mão. O ponto a se destacar é que, apesar de ter uma tela IPS, ele tem apenas resolução HD+, o que para a maioria das pessoas nem vão perceber diferença. Esse é um celular que já conta com um design mais atual, que é o furo na tela para a câmera frontal, o que deixa o celular muito mais bonito e moderno. Ele tem um design com furo na tela, uma tela de 6.4 polegadas IPS LCD HD+, tem um sistema Android 10, 4 GB de RAM e 64 GB de armazenamento, e aceita cartão de memória. O processador é um Snapdragon 665 de 11 nanômetros de 2 GHz. Tem a GPU Adreno 610, uma pontuação no AnTuTu de 171 mil pontos, tem uma bateria de 4.000 mAh, uma câmera de selfie de 8 megapixels e 3 câmeras traseiras, uma de 16, outra de 8 e outra de 2 megapixels. O USB é um tipo C. E a loja está com o melhor preço no mês de novembro na Black Friday, é a Submarino. E seu preço está por R$ 1.199. O link está na descrição para todos os inscritos do canal. Música.
Fala, amante da tecnologia, tudo bem com você? Eu sou o Guilherme Valtariz e você está no canal G Tecnologia. E se você não é inscrito no canal ainda, se inscreva agora, ative as notificações, porque os links estão disponíveis para todo mundo que for inscrito no canal G Tecnologia. O link está aqui na descrição e no primeiro comentário fixado. E eu gostaria de convidar vocês a participarem da live que vai acontecer agora na quinta-feira, 26 de novembro, às 11 horas, aqui no canal G Tecnologia, a live da Black Friday, onde nós juntos vamos olhar aqui as melhores promoções que vão estar acontecendo, celulares, notebooks, tablet, fone de ouvido e vários outros acessórios aí de tecnologia. Então eu já preparei uma lista aqui legal e aí a gente vai estar analisando durante a madrugada aí da Black Friday quais são os melhores produtos para comprar e vai ser legal também para você não perder nenhuma promoção, beleza? Então antes dos três primeiros colocados, eu tenho que falar para você que ainda não é Amazon Prime, que eu vou te dar aí 30 dias para você se tornar um Prime e aproveitar todos os benefícios. Aproveite que nessa Black Friday você pode conseguir frete grátis e promoções de desconto exclusivas somente para quem for Prime. E aí, se você gostar mesmo, vai ser só R$9,90 por mês depois, beleza? Então, bora lá para o terceiro colocado dessa lista. O terceiro colocado é o Motorola Moto G8 Power. Em terceiro colocado, temos um celular da Motorola, o G8 Power. Além de ter um processamento tão potente quanto os outros dessa lista, ele ainda tem uma bateria poderosa de 5.000 mAh. Se você usar com moderação, poderá ficar 2 dias tranquilamente sem precisar carregar o celular. Apesar de não ser um celular com foco nas câmeras, ele ainda tem câmeras boas suficientes para te entregar qualidade incrível nas fotos e vídeos para as redes sociais. Ele está com um preço muito incrível nessa Black Friday e pode ter certeza que vai valer cada centavo. Ele tem um design com furo na tela, uma tela de 6.4 polegadas, IPS LCD Full HD+, tem um sistema Android 10, 4 GB de RAM e 64 GB de armazenamento interno e aceita cartão de memória. O processador é um Snapdragon 665 de 11 nm de 2 GHz. Tem uma GPU Adreno 610, uma pontuação no Antutu de 171 mil pontos, tem uma bateria de 5.000 mAh, uma câmera de selfie de 16 megapixels e 4 câmeras traseiras. Uma de 16, outra de 8 e duas de 2 megapixels. O USB é um tipo C. E a loja com o melhor preço no mês de novembro na Black Friday é a Submarino. E seu preço está por R$1.208,07. O segundo colocado da nossa lista é o Motorola Moto G9 Play. O Moto G9 Play chegou com tudo e ele veio com especificações excelentes, comparando aos celulares intermediários. Vemos aqui uma nova tendência para os celulares nessa faixa de preço, que são as baterias enormes, o que é excelente para a concorrência manter essa bateria grande nos outros celulares que eles irão lançar. Ele tem câmeras muito boas, principalmente a câmera traseira de 48 megapixels, que vai ser muito boa para a foto e para as redes sociais. Tem um desempenho excelente para jogos, tanto que o desempenho dele fica muito parecido com o do Moto G8. Ele tem um design com notch em gota, uma tela de 6.5 polegadas IPS LCD HD+, tem um sistema Android 9, 4 GB de RAM e 64 GB de armazenamento que aceita cartão de memória. O processador é o Snapdragon 662 de 11 nm de 2 GHz, tem uma GPU Adreno 610, tem uma pontuação no Antutu de 174.500 pontos, uma bateria de 5.000 mAh, câmera de selfie de 8 megapixels e 3 câmeras traseiras, uma de 48 e duas de 2 megapixels. O USB é um tipo C. E a loja está com o melhor preço no mês de novembro na Black Friday é a Shoptime. E seu preço está por R$1.223,19. O link está na descrição para todos os inscritos do canal. E o primeiro colocado na nossa lista, o que ganhou a medalha de ouro, foi o Xiaomi Redmi 9. O Redmi 9 é o melhor celular intermediário custo-benefício de 2020, principalmente porque ele é um dos celulares mais baratos que tem uma tela IPS Full HD+, e ainda com a bateria enorme para durar mais de 2 dias longe dos carregadores. Apesar dele ter câmeras básicas, você ainda vai ter fotos excelentes para tirar para as redes sociais. E o ponto principal é que ele tem um processador que nos testes e comparativos ganhou do Snapdragon 665 que está no Moto G8 e no Note 8. Então, é uma excelente opção para quem busca um celular de entrada para jogos. Ele tem um design com notch em gota, uma tela de 6.53 polegadas IPS LCD Full HD+, tem um sistema Android 10, 4 GB de RAM e 64 GB de armazenamento e aceita cartão de memória. O processador é um Helio G80 de 12 nanômetros octa-core de 2 GHz, tem a GPU Mali G52 MC2, tem uma pontuação no Antutu de 203.087 pontos, uma bateria de 5.020 mAh,
câmera de selfie de 8 megapixels e 4 câmeras traseiras, uma de 13, outra de 8, uma de 5 e outra de 2 megapixels. O USB é um tipo C e a loja com o melhor preço no mês de novembro na Black Friday é a Amazon Brasil. E seu preço está por R$ 1.200. O link está na descrição para todos os vídeos do canal G Tecnologia. Então, se você gostou desse vídeo, você já sabe, todos os links deles estão aqui na descrição e no primeiro comentário fixado para todo mundo que foi inscrito no canal G Tecnologia. E não se esqueça de deixar sua curtida aqui e comentar aqui embaixo qual celular que você acha que ficou faltando na lista. E olha só, quinta-feira vai ter a live da Black Friday aqui com a participação de vocês, onde a gente vai estar olhando as melhores promoções que vão estar acontecendo aí no dia 27 de novembro agora, nesta sexta-feira. Então a live vai começar dia 26 às 11 horas da noite e a gente vai virar aí a noite fazendo essa live, beleza? E também não se esqueça de testar lá o Amazon Prime por 30 dias grátis. E aí depois, se gostar mesmo, é só R$ 9,90 por mês. Então é isso, nos siga nas redes sociais, tem juízo, até o próximo vídeo. Abraços!